Hoje nós estamos aqui no meu canal. Se vocês gostarem, põe um gostei. Mas assista até o final do vídeo, por favor. Eu peço pro meu bondoso coração. Isso eu não tenho. Nunca tive. E nunca vou ter. Mentira, eu sempre tive, gente. Mas continuando, eu tenho os mesmos convidados de antes. O Rafael e a Pietra. Eles vieram aqui para fazer mais um vídeo comigo. Vocês se lembram daquele que... do gelo, do sal? O vencedor foi o Rafael. Eu queria que fosse eu, mas tudo bem. Bora, minha desgraçada. Continuando. Eu quero fazer um vídeo de trollagem, essas coisas, tá? Eu vou lá chamar eles, tá bom? Já volto. E continuando, a primeira pessoa a virar aqui do meu ladozinho. Tá, continuando. Vai ser a Pietra. Foi um pouco épico demais, né, gente? Tá, desculpa. Falta descendo ali, ó. Olha. Não sabe que esse lugar não é teu, né? E ela sentou no lugar dela. Agora, Rafael. Só não vai se matar aí. Ele tremeu o chão, gente. Ele tremeu o chão. Tu mexeu o celular na hora que eu caí, né? E continuando. Cala a boca. Segura pro celular. Pedro, pega rápido, pega. Obrigado. Ah, tu vai pagar essa parte, né? Não. Vem pra trás. Esse celular tá de gozação comigo. Espírito manígulo. Manígulo. Espírito manígulo. O que é manígulo? O que é manígulo? Maligno. Maligno. É manígulo. Manígulo. Maligno. Isso, maligno. Espírito Os maligno. dois pra trás. Espírito do mal, se você tá aí, Sabe, pode tem que aparecer, né, querido? Então, vai mais pra cá. Espírito do mal, se você tá aí, faz o celular cair. E no... Gente, Se celular. você... Cala a boca. Se você... Espírito, se você tá aí, celular, tá de gozação com a minha cara. Gente do céu. Eu não consigo. Espírito, se você tá aí, faz o celular cair de novo, por favor. E no... 2, 3, 4, 5. Faz o celular cair, espírito maligno. Maligno. Se ajeita os dois. Pera que eu vou lá. E tem gente chamando eles. Eles já vão voltar. É que os amigos deles estão chamando eles. Tá, mas continuando, eu vou vontade com eles. Eu vou falar. Eu tô com cachorro. Gente, eu vou contar um negócio pra vocês. Eu tenho que contar um negócio pra vocês. Eu tô com cachumba. Você tá com cachumba, fala. Cachumba. Tá com cachumba. Sério? Sério. Pietra, amiga do coração. Olha aqui, gente, ela se escondeu. Gente, olha aqui onde ela foi parar. Embaixo da minha escada. Amiga Pietra. Amiga. Ela tá toda molhada. Ai, a bunda dela tá na minha cara. Ai.
Eu quero falar contigo com o Rafael. Porque é um assunto muito sério. Vem aqui os dois. Tô. Sério? Eu quero falar com os dois. Vem os dois aqui. Desculpa, gente. Tá com cachumba ou não tá, Paula? Só vai ali. Só te senta no teu lugar. Tá com cachumba? Só vai pro teu lugar. Tá com cachumba? Só vai pro teu lugar. Tu tá ou não tá? Só vai pro teu lugar. Tu tá ou não tá? Se tu não for pro teu lugar, eu não vou dizer. E não, cala a boca. Vai pro teu lugar. Eu tô me secando. Tô nem aí. Ui, cachumbeira. Errado. Tá com cachumba, Paula? Gente, aproximo mais. Eu estou trolando vocês. Eu falei que eu estava com cachumba, mas eu não tô. Deus me livre eu pegar uma cachumba. Meu Deus, eu tomei remédio contra cachumba. Até 2020 hoje eu não vou ter mais nada. Tá, mas continuando, vocês caíram na pegadinha, seus abobados. Isso era vídeo. Mas que merda de vídeo vai apagar essa merda pontaria do caramba? Não, esse não é o vídeo. Ah, tá. Ô, Paula, eu vou te dar continuando. Eu vou fazer um novo vídeo. Nesse vídeo que eu já fiz. E para com isso que tá muito aterrorizante. E eu vou fazer o desafio de tomar. Quem toma o desafio da geladeira. Tá bom? Vamos começar. Que é desafio Eu quero tomar ketchup. Ketchup. Não existe ketchup. É ketchup. Esse aqui é pra ti e esse aqui é pra mim. Agora eu vou pôr um pouco de mostarda em cada um. No copo da pedra. Isso daí não é mostarda. É mostarda. Eu achei que era maionese. Um pouco de mostarda no meu. E um Paula, pouco a de gente mostarda vai no mandar. dele. Tu já fez isso? Já. É bom? Óbvio que não. Tu já comeu isso, Paula? Mostarda eu não gosto. Ô, Paula, tu já... Para, velho, sério. Paula, tu já comeu? Agora. Já fez isso? Agora ketchup. Tu gosta? Coisa mais boa do mundo, tá? É ketchup. Ô, Paula, Paula, Ketchup. tu já comeu isso daí que tu tá fazendo? Já. É bom? Não. Tu vomitou? Não. Era desafio? Era. É bom Por que tu fazer de novo? porque eu gosto. O que é isso? Vinagre? Não. É o quê? Azeite? É bom. É azeite de oliva. Parabieta. É bom. Não sei. É bom? É coisa que se põe pra salada. Então vamos ver. Cara, os dois agora. Eu vou provar. Agora eu vou pegar molho verde É de pimenta. de Ai, molho verde de pimenta malagueta. ai não. Vamos para os dois, senão os dois vão ficar começando. Ai, que é bem horrível. Viu? Agora eu vou pegar molho de pimenta. Eu vou botar no meu. A quantidade exata para todos. Agora falta Ai, dois ingredientes. ai, eu botei muito. Agora falta dois ingredientes. A magnésia. Magnésia, é isso? Magnésia. Isso daqui podia ser uma nova pimenta. Pronto, agora o sal. Ai, gente, que nojo tudo. Botar sal? Sal, gente. É pra gente vai tomar tudo isso daqui. E quem não conseguir tomar? Vai levar. Vocês vão saber, não. Ovado. Não.